Olá, a paz de Jesus, o amor de Maria para você, querido irmão, querida irmã, que acompanha nesta quarta-feira o programa Encontro com a Palavra, aqui na sua TV Encontro, canal 26, TV que faz parte do Sistema Diocesano de Comunicação. Nós temos a alegria de ter você conosco e de chegar a você com a Palavra do Senhor. O nosso encontro começa agora, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação por Cristo Senhor nosso. Amém. E nós estamos na oitava da Páscoa. Nós estamos nesta semana em que se celebra intensamente cada dia como se fosse o domingo de Páscoa, que na verdade este é o sentido da liturgia, é Páscoa. Nós estamos vendo essa alegria da ressurreição do Senhor. E o texto que nós vamos meditar hoje está em Atos dos Apóstolos, capítulo 3, de 1 a 10. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro e João subiram ao templo para a oração das 3 horas da tarde. Então trouxeram um homem, coxo de nascença, que costumavam colocar todos os dias na porta do templo, chamada Formosa, a fim de que pedisse esmolas aos que entravam. Quando viu Pedro e João entrando no templo, o homem pediu uma esmola. Os dois olharam bem para ele e Pedro disse: "Olha para nós." O homem fitou neles o olhar, esperando receber alguma coisa. Pedro então lhe disse: "Não tenho ouro nem prata, mas o que tenho eu te dou. Em nome de Jesus Cristo Nazareno, levanta-te e anda." E pegando-lhe a mão direita, Pedro o levantou. Na mesma hora, os pés e os tornozelos do homem ficaram firmes. Então ele deu um pulo, ficou de pé e começou a andar. E entrou no templo junto com Pedro e João, andando, pulando e louvando a Deus. O povo todo viu o homem andando e louvando a Deus, e reconheceram que ele era o mesmo que pedia esmolas sentado na porta formosa do templo, e ficaram admirados e espantados com o que havia acontecido com ele. Palavra do Senhor, graças a Deus. Maravilha nesta quarta-feira, querido irmão, nós observarmos o poder de Jesus Cristo vivo, ressuscitado, não apenas nele, mas também comunicado à sua igreja. Os discípulos têm o poder do Cristo. Os discípulos recebem a força da vitória de Cristo sobre a morte, sobre todo tipo de mal, sobre toda a negatividade. Neste encontro que eles têm com o coxo na porta do templo, o Senhor manifesta a sua bondade através do seu poder, manifestando a cura, manifestando também a cura interior, a libertação daquele coxo. Eu acredito firmemente que nesta quarta-feira, o Senhor Jesus vivo, ressuscitado, também tem uma cura para você, também tem uma bênção para você. Eu acredito que o seu dia será repleto dessa bênção especial do Senhor. Eu não sei qual é o problema que está deixando você meio coxo nas emoções, coxo nos sentimentos, coxo nas decisões, na vida espiritual. Mas eu sei que o Senhor Jesus tem força para lhe dar um novo ânimo, tem força para trazer a cura e a ressurreição para a sua vida e para a sua família. Nessa fé nós devemos permanecer. Por isso nós rezamos juntos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Senhor te abençoe e te guarde, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Thank you.